Fala, Strong Family! E aí, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Verdão, do SV Strong Family, o canal que ajuda você a cuidar melhor do seu dog. Patroa, olha a vinheta! Galera, vamos para mais um teste. Vocês lembram? Quem acompanha a gente já sabe, né? A gente começou a usar a Vitamax Natural Filhote. Mas a gente tinha feito o desmame com o Proplan. Dessa vez não. Dessa vez a gente já tá começando direto, né, com a Vitamax Natural Filhote. E esse teste, né, eu fiz até uma fotinha e vou colocar no vídeo. Ó, dá uma olhadinha na fotinha aí. Um cocô perfeito. O cocô ficou famoso aí. Rodou os quatro cantos do Brasil. Então eu vou mostrar pra vocês os filhotes comendo, né? Os filhotes estão com o terceiro dia que come, né? Então, assim, vocês vão ver a voracidade dos filhotes comendo Vitamax Natural Filhote. Estamos muito satisfeitos, tá? O objetivo aqui não é mostrar o desmame. Você que não sabe como fazer o desmame, vou aproveitar e fazer o seguinte, ó. Tem um vídeo aqui no canal, tem mais de um. É só maratonar, tem uma playlist chamada Filhotes. Vai lá que tem como, te mostrando no detalhe como você tem que fazer para desmamar o filhote. Mas vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês eles comendo. Olha só, olha isso, gente. Aí, galera, tá aí, ó. Os filhotes. Esse é o terceiro dia que eles estão comendo. Eu ia até filmar antes, gente, mas eu não consegui. Tá na correria aqui, tava gravando também outros vídeos. Então tá aí, ó. Essa é a filhotada, ó. Comendo Vitamax direto do desmame. Estamos desmamando direto com ela. São os filhotes. Os filhotes aí comendo super bem, tá? É, com as fezes sequinha, sequinha, do jeito que precisa ser. É isso aí, galera, ó. Então, o pessoal que fica aí, ó, batendo cabeça atrás de ração, reclamando, faz igual a gente, pega e testa. Testa. E aí você consegue ter certeza o que vai se adaptar melhor na tua rotina, na tua casa, para os seus cães. Olha a galerinha comendo, ó, faminta, não para, não para. E nesse período, tá, eles estão comendo de 3 em 3 horas, tá? De 3 em 3 horas eles estão comendo, então assim, ó, não para de comer, ó. Uma alegria só, no momento da comida não tem distração não. Então, gente, ó, quando eu falo, eu tô insistindo em falar isso, gente. Quando eu falo, tá? Quando eu recomendo porque eu testei, porque eu usei. Então, eu não falo à toa, não. Então, quer ter tranquilidade no desmame? Aqui, ó. A tranquilidade se chama Vitamax Natural, tá? Da Matsuda Pet. Pode usar com muita tranquilidade. Vou mostrar a embalagem para vocês. Calma aí, calma aí. Então, galera, ó, para quem não conhece a ração, ó, é essa aqui, ó. Essa é a Vitamax Natural da Matsuda Pet, que agora a gente está usando direto do desmame. Aí, galerinha, já fui lá, ó. Mostrei para vocês a embalagem da ração. E, ó, eles estão aqui, ó. Não para de comer, não, gente. Não para, não. Já estão redondos, estão com frio, porque realmente aqui tá, deu uma esfriada. Tá? Eles não estão nem ficando aqui na corredeira direto. E não param de comer, não. Muito satisfeitos. E a gente também, né? Realmente é um produto que a gente recomenda, porque tem qualidade. É isso aí, galera. Ó, só continuar acompanhando a gente aí, que a gente vai continuar mandando aí várias dicas aí para que você possa cuidar melhor do seu dog. Não esquece, chegou até aqui, se inscreve, porque toda segunda-feira tem a live da galera. Toda quinta-feira tem vídeo novo para você cuidar melhor do seu dog. Ó, foi um prazer estar com vocês mais uma vez. Tchau! Vem com a gente!